Beleza, galera, estamos de volta aqui no Rumo Estrelato, tranquilo? E pra quem não viu mais cedo, saiu mais um vídeo aí de Rumo Estrelato, tá? Estamos aqui na fase da Copa América, ok? Então eu fiz duas fases de grupos lá. Passamos na cagada cá no finalzinho com o gol do Hulk lá. De cabeça, né? Com belo e excelente passe de Neymar. Conseguimos nos classificar. Bom, jogo agora contra a Colômbia, tá? Depois, quem ganhar aqui entre os dois vai pegar contra o Chile ali, logo mais. E ali embaixo vai ser Uruguai e Argentina, que ganhar vai pegar logo mais contra o México, ok? Estamos aqui na quarta de final, como você pode ver. Meia quarta de final, porque é meio que repescagem ali, tá? Estamos com a seta vermelha e vamos dar nosso máximo, né? Aí pra gente conseguir a nossa vaga para a próxima fase, beleza? Ok. Como você pode ver, minha habilidade ali, né? Estamos com precisão de chute 32. É importante ressaltar isso, né? Pra vocês verem que eu não estou usando essa habilidade toda dentro de campo, né? Mas, como você pode ver também, tô com uma habilidade meio que parecida com a do Junkdat, né? Eu consigo jogar muito bem com o Junkdat e aqui eu não consigo jogar nada. Mas, se bem que é Master Liga também, lá eu posso usar outros jogadores aqui não, né? Mas fazer o quê? Vamos nessa, velho. Sejam bem-vindos. Os comentadores de serviço para hoje são Pedro Sousa e Luís Freitas Lobo. Olá, Luís. Olá, Pedro. Deixa-me também desejar as boas-vindas aos nossos espectadores. É um prazer estar aqui. Finalmente arranca a fase a eliminar, Luís. E qualidade não falta para estas duas equipas nos darem um grande espetáculo de futebol. Começa o jogo e apoio é coisa que não falta às duas equipas. Há uma enorme expectativa. Aí, Davi Luís. Colômbia, não tem não. Jaime Rodrigues, Guarín, não sei quem é esse daí, também não. É o Cuadrado, Cristian Zapata e tal, isso aqui lá. Então é isso aí, velho. Vamos lá. A escalação aí, estamos sem o Neymar novamente, né? Como vocês viram, o Neymar é o ponto vital da nossa equipe, que deu uma assistência incrível pro Hulk. E mano do céu, eu fiquei bolado com aquela assistência lá até agora. Que calou minha boca, né, velho? Assistência lá, porque tava murmurando bastante que a seleção não ia conseguir nada, um espaço longo, e acabou que a gente conseguiu, né? Mas vamos lá então. Tomara que aquilo se repita mais e mais e mais e mais até a final. Vamos lá. Droga. Boa. Ah, eu já tinha pegado fora do coisa. Qual foi? Tirou. Qual é? Ah, tu voltou, mano. What the hell? Boa, tira pra frente. Não, não! Que isso, velho? O cara ficou dominando, olhou pra bola ainda. Droga, velho. Não é mole não, gente. O único ataque dele já tá feroz já. A gente mal consegue encostar na bola, cara. É pior que o Montpellier. Não sei como é que esse time aí pode ser mais apelão que o Brasil, velho. Tipo, na Copa do Mundo o Brasil joga pra caraca, tá ligado? Contra o time europeu e tal. Mas aqui eu jogo mal pra caraca na Copa América, velho. Eu, por experiência própria, eu joguei aqui várias vezes na Copa América. Você é meio que o comportamento do Brasil, tá ligado? Até hoje eu joguei na Argentina uma vez também. E vi que o Brasil joga mal demais, tá ligado? Na final, uma vez eu consegui golear o Brasil por 6-0 jogando pela seleção da Argentina. E um rumo a estrelato, né? Pra você mesmo que o Brasil joga mal demais. Mas na Copa do Mundo ele joga bem demais também. Não sei se é conforme os jogadores vão evoluindo também. Sei lá. A gente vai vendo. Ficar esperando o bote certo, viu? Ele não veio pra cima não, cara.
E tá vendo que eu tô me afastando e se afasta também. E tá vendo que eu tô virando, ele vai, ele espera eu virar também. Inútil, cara. Com a gente não faz isso. Ah, mano, nunca vai pro gol essa bola. É incrível, cara. Quando vai pro gol, goleiro espalma. Pô, Cata, pô. Você faz gol de perto? Nunca vi isso. Pô, os caras não... Meu Deus, cara. Vai perder, cara. Não quero levar aos pênaltis, não. Isso dá pra dar merda, cara. Vai dar merda. Tô avisando, cara. Pô, vamos ganhar isso aí. Caraca. Muito mais forte que eles, cara. Aí. Pedido, pô. Já tomar, já. Vai de novo. Vai de novo, tô na área. Agora tu cruza, mano. Pô, só que tu na área tu não cruza, mano. Pô, cara otário. Pô, vive cruzando quando tu na área o cara não cruza, velho. Pô, só driblar, mano. Meu Deus do céu. Pô, tá impossível, cara. A gente vai perder, certeza. Pô, estão disputando demais, cara. Não dá pra jogar assim, não. Pô, maluco, marca de uma forma que não é impossível, velho. Impossível driblar, cara. Não dá pra jogar coletivo com esse time aqui, não, velho. Só com o Neymar em campo. Pô, até o Davi Luiz não tem drible ou não, cara. Ai. Mano, não vai pro gol, cara. O bola não vai pro gol, não. Pô, mentira, caraca. Não dali é uma terça, velho. Com a setinha vermelha ainda, cara. Pô, não faz sentido nenhum. Samuel. Ah, que droga, amigo. Filho da mãe, tu, hein? Pegou o Hulk. Vai, Hulk. Pô! Meu Deus, Hulk. Na cara do gol, velho. Caraca, pô. Ah, galera, dá mais não, já era. Não dá mais, velho. Eu vou errar o pênalti de novo e a gente vai perder. Não dá mais, velho. Caraca. É roubado pra caraca esse jogo de seleção aqui. Já era. Pô, não é difícil, não dá pra ganhar título nisso do Monstrelato não, cara, é impossível ganhar. É impossível mesmo, cara. Pô. Tá fogo, tá ruim pra caraca isso, na moral. É muito roubado isso do Monstrelato, cara, na moral. Não dá pra jogar assim não. Eles vão deixar a responsabilidade pra cima de mim de novo, cara, é isso? É isso que eu tô vendo? Deixa eles errar, mano. Aí, eles não erram, não. Ó. A gente vai errar, quer ver? Mano, pô, tem certeza que eu vou errar, cara. Erra aí, como? Por favor. Ah, lá, cara. Impossível, todo mundo acerta, cara. Chega pra cima de mim, ó. Ó, eu vou errar, ó, quer ver? Eu sabia, cara. Não tem como, cara. Não tem como, velho. Impossível acertar um pênalti. Ah, eles erraram também. Me animar. Boa. Nunca acertei um pênalti no Monstrelato, eu acho. Não me lembro, não. Conseguimos, velho. Nossa, nem acredito, cara. Ah, que maluco erraram, ainda bem. De sorte. Caraca, hein. Jesus amado. Que merda, hein. Ué, tá ruim de jogar, cara. Mas que não vou conseguir, não. Se a gente pegar contra a Argentina, a gente tá ferrado. Em mente, a gente tá ferrado. Aí a derrota certa. Ainda como será que eu fui o melhor jogador da partida, cara? Ah, os caras nem escreveram ali, ó. Como que foi o melhor jogo da partida, cara? Beleza, agora é semifinal, galera. Contra o Chile, tá?
Vamos ver se a Argentina se classificou. O Uruguai também é uso de passar, mano. Deixa eu ver. É, deu Uruguai. Não, Argentina. Nossa. Agora sim. Agora ferrou. Com certeza vai ser sem a gente ganhar. Vai dar Brasil e Argentina na final. Beleza, estamos com a setinha boa. Opa. Mano, pô, cara, eu não sou meio campo, cara. Fala como pra jogar com meio campo. Eu não sou meio campo, mano. Mas vamos lá. Seja o que Deus quiser, velho. Minha Chile é outro apelão, velho. Alexis Sanches. Boseju. Tô até vendo já. A merda que vai dar. Sou Pedro Sousa e dou-vos as boas-vindas a mais uma emocionante partida de futebol. Comigo, para analisar o jogo, tenho nem mais nem menos que o grande especialista Luís Freitas Lobo. Olá Pedro, os meus cumprimentos também a todos os espectadores. Olha que Sanche aí, ó. Medel, caraca. Como vês o desenrolar deste encontro, Luís? E eu aposto aqui no grande jogo, Pedro, porque são duas equipas que sabem defender e atacar. Vidal, meu Deus do céu. Chega. Começa o jogo. Chega. E a coisa que não falta. Mais maluco que tinha feito esse real, mas não sei quem é. Felipe Melo, cara. Como assim? Ok. Gonzalez, Reis, Sanches, Pinilla também. E Contreras ali, desconhecido. É nossa escalação, quem quiser ver, pause o vídeo, ok? Vamos lá, velho. Tem que seguir isso, cara. Ah, goleiro. Pô, goleiro nunca espalma, cara. Uma pancada dessa. Vou tentar cruzar daqui. Ai. Boa! Davi Luiz é o nome dele, velho. Caraca, mano. Cruzei certinho, hein? Caraca, boa, velho. Isso aí. É sempre bom a gente estar abrindo o placar, velho. Boa, velho. O WG tava lá certinho já, ó. Se fosse o Hulk ele que tivesse na área. Eu nem vi quem tava na área, cara. Só vi a visão periférica, tá ligado? Eu sei que tinha gente do Brasil lá, então. Mas tá lá, velho. É nóis. 1-0, hein. Nope. Isso. Como assim? A gente faz gol, os caras querem fazer também. É assim que funciona, não. Não, é assim que a banda toca. Estão a subir bem pelo flanco. Aqui mesmo. Toma, moleque. Finalmente acertei o chute. Pô. Medida certa, hein. Tá lá, velho. 2-0, hein. Finalmente deixei o meu. Boa, gente. Nossa, quase tu me atrapalha, hein, o Gustavo. Precisa se desviar nele, cara. Ia ficar brabo ainda porque ia estar impedido, né? Mas tá bom. Reconquista a posse de bola. 15 minutos na segunda parte. O contra-ataque ainda
Aqui mesmo, velho. Quero nem saber. Nossa, que míssil. Se fosse gol, hein. Nossa, me gabar demais agora. Aqui mesmo, quero nem saber. Boa. Vai lá, nossa, quase, Hernani, né? Hulk. Nossa, bateu com a direita. Os caras fizeram o carrinho, velho. Boa. Vamos lá, Hulk. Mais aqui, hein. Já vai enrolar, né? Não, acabou que não cruzou, né? Tá bom, classificados, mano. Isso aí. Bom, estamos na final, né? Com bastante dificuldade, mas certeza que vai ser contra a Argentina, cara. Vamos ver se vai ser campeão, né, velho? Vamos ver. Espero que sim. Bom, galera, então é isso aí. Até as 8 horas da noite, beleza? Vai ser a parte final, a parte 3, a final contra a Argentina. Se deixa eu confirmar se é a Argentina mesmo. Beleza? Vamos lá. Deixa eu confirmar aqui pra ver se é a Argentina mesmo. É lógico, né, velho? Argentina. Eu falei antes de aparecer, tá ligado? Porque eu já sabia já. É sempre Brasil e Argentina que vai ser na final, cara. Parece que já é meio confirmado isso já, né? Antes da hora. E quem vai fazer tipo o terceiro lugar é o México e o Chile, ok? Bom, então é isso, galera. Até as 8 horas da noite com a grande final aqui, beleza? É nóis. Até!